Senhoras e senhores, teremos agora a final do PogChamp 56. Esta é a primeira, ou talvez única, né? FT3. O Dimitri com sua Poison vem da Losers e o Blanca, o Griffon Mask, vem da Winners. Então ele tem a vantagem, ele tem o conforto de poder perder até uma FT3 ser resetado. E o Dimitri foi de Poison, não tentou a Mika. Vai tentar snipar a Blanca Ball na chicotada. A Griffon Mask vai tentando aproximação com a Blanca Ball ali, mas conseguiu punição muito eficiente. O Dimitri vai fazendo um round muito sólido, avassalador. Fez o Flip AX ali para conseguir o overhead. Pressionando o oponente, deu tech, tá quase stunado o Griffon Mask. Agora o back throw mudou essa história. Tem a vantagem de posicionamento agora, mas ainda tem o life lead do Dimitri. Blanca Ball AX. Numa posição segura ali para não ser punido. Tomou um pouco na chicotada depois. Olha o pulo neutro. Acabou bloqueada, tentou o dash para manter a pressão ali, o jogador Dimitri. Fomesk recuperando tudo que o Dimitri havia conquistado na partida até então. Vai fazendo comeback, tinha uma desvantagem grande, agora vai se recuperando. O Dimitri vai ter que correr atrás, rodeio X. Aí, ó. Unido agora, Como tentativa passa de por cima da chicotada com a chicotada Blanca baixa. Ball. A Blanca Ball dele também. Nossa, meu amigo, Blanca Ball X como um pipoco na boca do Dimitri. Tentou fazer ali o pulo para fazer o agarrão, não conseguiu. Agora o back throw tem uma situação muito favorável. Agora o Griffon Mask tem tudo para abrir a partida com a zero. Consegue ali, faz o Blanca Ball ascendente. A X está próximo da finalização do Dimitri. Não precisa se expor, vida difícil para o Dimitri. Heartbreak AX cancelado no V-Trigger, mas foi punido com um poke ali. O baixo soco fraco do Blanca. 1 a 0. Para Griffon Mask, Paulo Web. Bem jogado. Eu acho que foi o que eu falei antes, né? A Poison costuma ficar muito perdida nessa matchup. Se o Blanca, especialmente como um Blanca do Griffon, né? Que é muito móvel, tá pra cima e pra baixo. A Poison, até pensar em dar uma chicotada, girou, já levou rolada nas costas. Ela mostrou a bundinha ali, o Blanca vem sem dó. É, Fica rolamento. Desculpa, esperto. gente, usei o termo errado. Agora vai ter que correr atrás do prejuízo. Ele já vem da Losers, já é uma situação desfavorável. Fomesk tem a vantagem de vida Winners, abriu a FT3 com 1 a 0. Agora constrói distância o Dimitri. Mas o Griffon Mask tem o life lead, faz uma boa conversão agora. O Dimitri vai castigando o oponente, ativação. Fiz agora o agarrão com chicote, deixando o oponente no canto. Tem bastante barra de stun construída. Ali o Griffon Mask tem que tomar cuidado. Mitre optou por construir distância novamente. Tem um life lead confortável, mas não tem como ficar confortável quando o Blanca pode ativar o V-Trigger. V-Trigger ativo. Agora partiu para cima com a Blanca Ball. Eletrizante. Não conseguiu finalizar o oponente. V-Shift providencial. Agarrão na resposta. Mais um round para Griffon Mask. Qual é? Tá complicado, hein? Tô achando que vai acabar vindo uma mica depois. O Griffon Mask tá jogando muito bem contra a Poison. Em Griffon tá conseguindo responder muito bem, principalmente após adquirir ali a barra de V-Trigger. Mesmo quando o Dimitri consegue construir um life lead consistente, o Blanca consegue entrar na Poison. Como o Paulo havia dito anteriormente, ela tem dificuldade em tirar exatamente na posição onde o Blanca vai estar para ir punindo e prendendo ele na tela, né? Impedindo o avanço do oponente. Pulando no Uga Uga, foi punido. Ativação de V-Trigger, tentou buscar ali no pulo neutro. Fugiu e não fugiu, e agora vai ser punido com o agarrão de comando do chicote. Ele subiu na Blanca Ball ascendente. AX ativou o V-Trigger depois do slide. Agora o Nossa! choque! O Dimitri levou Finalização o pulo ali. Não eletrizante. entendi aquele pulo, cara, que ele tomou. Realmente, Paulo. 2-0, rapidamente, o Griffon assume a liderança. Com folga aí do placar, hein? É que teremos troca de personagem. Griffon Mask fez aí duas partidas arrasadoras. Em alguns rounds o Dimitri conseguiu construir um pouco de vantagem, mas o Griffon reverteu sem aparente dificuldade, né? Ele foi agredindo, agredindo, agredindo. Ativação de V-Trigger pra cá, Blanca Ball EX pra lá, e não foi o suficiente ali a tentativa de leitura do Dimitri pra responder a toda essa
mobilidade do Blanca, toda essa agressão do Blanca, né, Paulo? Com certeza. É, eu acho que o Dimitri ou vai botar Mika para tentar tudo, ou realmente tá fazendo um processo bem profundo de análise para ver o que, que ele pode mudar com a Poison, porque tá complicado, né? Aí eu tô mostrando pra galera aqui no vídeo como foi o caminho dos dois jogadores, né? Todo top 8, tá? Griffon tá pela Winners, o Dimitri pela Losers. E quem tá narrando comigo aqui, só pra reforçar, é o jogador Muteus de Vega. Para lá que já voltaram, vamos ver se tem mudança. Opa, teve? Olha a Mika aí. Pra Mika. A Rainbow Mika ali com a V Skill 1 e o V Trigger 2, né? O V Trigger que chama na Deixa pra dar cadeirada. E a V Skill do microfone. Full Mask. Pra todos vocês, está com 2-0 e veio pela Winners. Ou seja, caso o Dimitri perca, já era. O Griffon Mask já papa o caneco do PogChamp 56. Acabou bloqueada. Tentando um dropkick ali no neutro também o Dimitri. Pulo neutro muito bem utilizado. Uma boa conversão na sequência. A Blanca Ball vai castigando também a Mika. A Armor ali da vez que o protegeu. A Blanca Ball EX bloqueada. Rainbow Mika no ar. O Chaera EX ali não encontrou nada, mas não foi punido. Agora a Blanca Ball punida na recuperação. Rainbow Mika na pressão incessante. Pegou ali no Jequiti EX. Rodou, jogou pro chão. E a Nadeshiko enterrou a cara do nosso querido Blanca no chão do PogChamp 56, Paulo Web. É, eu acho que o Dimitri realmente tá indo pro Unga Bunga mesmo, né? É aquilo que o Davi fez e relatou contra o Chuchu numa final aí. Tá dando certo? Desliga o cérebro e vai. A Mika funciona às vezes. Acabou, EX bloqueada. Nossa, tá abusando da Blanca Ball, tanto ascendente quanto a horizontal ali. O jogador de Blanca, Griffon Mask, até o momento na partida vem compensando, tem o life lead. Dimitri tem um round a seu favor, mas está em uma vantagem não muito confortável. Afinal, veio da Losers e já perdeu 2 partidas. Boa conversão ali agora. O EX Pitch jogou o Blanca para o corner. Fez o V-Reversal para manter o oponente no canto. Blanca Ball EX ali foi dolorida. O counter entrou, o tech saiu. Ainda estava vivo o Dimitri, mas a Blanca Ball falou mais alto. Tentou levou melhor, chamar a Nadeshiko ali, segunda chamada, não rolou. Levou uma bolinha do Blanca, então tournament point pro Griffon Mask. É, a Nadeshiko chegou mais atrasada do que eu para me inscrever no PogChamp hoje, não salvou a Mika a tempo. Blanca agora muito próximo de conseguir a vitória. Griffon Mask muito próximo da taça. Olha só, o Blanca Ball EX. Dimitri, situação muito crítica. Toma mais um agarrão pro canto. Um erro fatal da derrota. Griffon Mask fatura com um round super agressivo. Sem um segundo sequer para respirar e pensar no que estava acontecendo. Dimitri, Griffon Mask de volta da aposentadoria em grande estilo, Paulo Web. Nossa, mas foi uma sequência muito interessante ali de troca de lado com grab, bate embaixo, reseta o hit para um grab novamente. O Griffon jogou de uma maneira bem inteligente nesse final, gostei. E ele é o grande campeão então do PogChamp 56, nossa terceira etapa do PogChamp Olímpico. Parabéns, Griffon.